gravar um vídeo com um tema muito pedido aqui no canal, com um tema que tem muitas dúvidas e que agora está em alta, que é a nacionalidade portuguesa. Hoje a gente está aqui recebendo um convidado muito especial, que é o Vasco Esteves. Muito obrigado. Advogado com uma larga experiência em processos de nacionalidade portuguesa, que vai falar um pouquinho pra gente sobre esses casos e tudo mais. Você já trabalha com isso? Muito obrigado pelo seu convite. Não sou uma pessoa especial, tenho alguma experiência nesta matéria. Boa experiência. Mas agradeço as suas palavras e tenho muito gosto em esclarecer aqui algumas dúvidas que... Sim. Que você, certamente, enquanto brasileira, tem e outros seus amigos também têm. Tenho muito gosto. Algumas situações são hipóteses, outras são situações reais. E, portanto, tenho muito gosto em estar aqui hoje convosco, esclarecer estas dúvidas também. Nós que agradecemos e são situações bastante recorrentes aqui no escritório. E onde que você tem escritório aqui em Portugal? Tenho escritório em Lisboa e tenho escritório em Braga. E você tem muitos clientes brasileiros que te procuram? Sim, tenho bastantes clientes do Brasil. Hoje em dia tem havido uma procura enorme de pessoas que querem autorizações de residência, também nacionalidade portuguesa, e que efetivamente vêm para Portugal. Enquanto anteriormente essas pessoas pretendiam ter um passaporte português porque lhes permitia viajar, por exemplo, para os Estados Unidos sem visto, hoje não. Hoje a maior parte das pessoas que recorre aos meus serviços e aos serviços de outros colegas é porque efetivamente querem vir para Portugal, o que é algo muito engraçado. Acho que foi como as coisas mudaram. Sim, Portugal tem alta, as matérias no Brasil falando muito sobre a qualidade de vida aqui. Então, que de facto temos, por muito que eu gosto do Brasil e gosto muito e vou lá todos os anos, acho que nós aqui temos uma qualidade de vida fantástica, temos segurança, temos saúde, temos ensino e portanto há coisas que eu acho que justificam o nosso país e o nosso país estar na alta. E muitas belezas também, né, Vasco? Sim, muitas praias também, embora a água seja um pouco mais fria, temos também, temos outra coisa, temos uma gastronomia muito rica. Sim, temos o famoso bacalhau, temos carne boa também, temos coisas muito tudo boas. Tudo de bom. Então, Vasco, uma pergunta que eu recebo muito no canal, quanto tempo que precisa para um estrangeiro morar aqui em Portugal para ele conseguir a nacionalidade? Por exemplo, eu já moro aqui há 4 anos e meio, eu teria direito à nacionalidade? Ainda não, tem que esperar um pouco mais. A lei diz que é possível então requerer a nacionalidade portuguesa por naturalização, pelo tempo de permanência, mas tem que prefazer os 6 anos. Ao fim de 6 anos, sim, pode, afim, atenção, 6 anos a viver legal, porque muitas pessoas pensam que estão cá há 6 anos, mas só estão há 2 ou 3 anos a viver legalmente, e isso não lhes permite então requerer nacionalidade portuguesa. Podem requerer, mas o processo será indeferido, obviamente. E tendo preenchendo os requisitos, eu acredito que esse deve ser um processo bem simples, né? Ou não? Não é um processo complicado, tem que ser feitas algumas diligências junto dos serviços de estrangeiros e fronteiras, mas é um processo que demora alguns meses. Mas sim, a pessoa não tendo registro criminal com determinada moldura penal, é um processo concluído com sucesso. Uma situação hipotética aqui, Vasco, meu pai, português, e ele abandonou a minha mãe depois do casamento. E ele não me registrou, e eu não tenho nenhum dado dele. Eu posso ser português? Bem, segundo me informa, essa pessoa teria nascido depois do casamento, portanto, na constância do casamento. Não obstante o pai não ter sido o declarante do nascimento, se a pessoa foi registada na minoridade, ainda que por um terceiro, à partida está estabelecida a filiação na minoridade. E, portanto, essa pessoa pode ser portuguesa. Diz-me também que não tem nenhum dado de português. Ora, estamos a falar do pai dessa pessoa. Certamente que a mãe tem dados, saberá o nome dele, saberá a data de nascimento, saberá, ainda por cima, casa com ele, saberá o nome dos pais dele e, portanto, é uma pesquisa de um documento português relativamente simples, com toda a certeza encontrar-se-á o documento do português. E atenção, o mais importante aqui é transcrever o casamento em Portugal. Transcrever o casamento em Portugal do cidadão português com a cidadã brasileira, o filho poderá ser português. E agora muitas pessoas perguntam assim, mas eu posso transcrever o casamento do meu pai, eu posso promover por esse registro em Portugal? Pode, porque os atos de registro civil são obrigatórios, nomeadamente a transcrição de casamento. E, portanto, o filho, mesmo não tendo nenhum contacto com o pai, pode transcrever o casamento. E o pai, certamente, que terá uma boa surpresa quando for renovar os seus documentos, porque era casado no Brasil e solteiro em Portugal, e deixará de ser solteiro em Portugal, passará a ser casado. E o filho pode, então, concluir mais uma vez
dizendo que podem ter um filho ser português. E Vasco, a grosso modo, o que é que significa essa transcrição do casamento? É apenas o registro em cartório? É o registro, no fundo, é promover o registro do nascimento em Portugal, transcrevendo a certidão de casamento. A pessoa é casada no Brasil, casou no Brasil, e pronto, registra em Portugal o casamento e a ato de registro civil que é o casamento. E no seguinte caso, vamos supor que a minha mãe seja solteira e que ela não declarou o meu nascimento. Como que eu posso fazer para obter a nacionalidade? Eu já tive vários processos idênticos a esse, por um simples motivo. O consulado, por algum desconhecimento, não quero criticar o trabalho do consulado, mas provavelmente por desconhecimento da lei, rejeita inúmeros processos. Processos esses que muitas vezes são possíveis. Temos é que ver a qual a lei aplicável. E tudo depende da data de nascimento dessa pessoa. Depende, por um lado, da data de nascimento e, por outro lado, da data de registro. Pode haver casos, e eu já tive casos, como disse, recusados pelo consulado português, em que o consulado português devolveu os documentos e eu consegui concluir o processo em Portugal. Quando a mãe era portuguesa, a mãe não foi a declarante do nascimento do filho e ainda assim foi possível. Como? Olhando para os documentos, analisando a lei aplicável e, portanto, naturalmente, que há casos que pode ser possível. Tudo, como disse, tudo depende da data de nascimento e da data do registro e da lei aplicável. Então pode ser um pouco complicado, mas é... Não, pode ser, mas pode ser possível. Sim, pode ser. Já tive vários. Sim. Tudo depende do caso concreto. Vamos supor que eu seja neta de português. Eu posso obter a nacionalidade portuguesa? Aí, com o advento da nova lei, é mais fácil ou mais difícil essa obtenção? Bem, anteriormente, quem requeresse nacionalidade portuguesa por ser neto de português era português naturalizado. Quer isto dizer que não era português desde o dia do nascimento. E, portanto, os efeitos da nacionalidade eram a partir, digamos assim, do dia de registro, do dia em que a pessoa se naturalizava português. Quais as grandes diferenças? Estes netos de portugueses, anteriormente, se tivessem filhos, tinham imensa... Os filhos destes netos, portanto, os bisnetos dos portugueses, tinham imensa dificuldade em requerer nacionalidade portuguesa, sendo maiores. Digamos que praticamente não conseguiam, não é? Portanto, se o neto do português obtivesse nacionalidade portuguesa por naturalização, ou seja, aquilo que no Brasil se designa de pulando uma geração, os filhos maiores deste neto não podiam obter nacionalidade portuguesa. No entanto, estes processos tinham uma vantagem, é que a lei de então não exigia provas de ligação à comunidade, coisa que, com a alteração da lei, que entrou em vigor no dia 3 de julho de 2017, permitir que os netos de portugueses sejam portugueses de origem, isto é, portugueses desde o dia do nascimento, com todas as vantagens que isso tem, nomeadamente se os bisnetos, portanto filhos destes netos, quiserem obter nacionalidade portuguesa, podem com facilidade. Onde está então a dificuldade? Está no facto de a nova lei vir exigir provas de ligação efetiva à comunidade nacional. E se me perguntarem, é difícil? É muito mais difícil. É impossível? Não é impossível. A lei dá algumas indicações de que é que são essas provas de ligação. E para quem está no Brasil, provavelmente o seu público-alvo é aquele que está no Brasil, são aqueles mais interessados, posso ir dizendo que muitas pessoas têm provas de ligação e nem sabem, ou porque vieram a Portugal, ou porque frequentam há já muitos anos com os pais, com os avós, clubes portugueses. E tudo isso pode vir a ser usado, sobretudo se tiverem frequentado nos últimos 5 anos clubes portugueses, mas não só, há outras provas de ligação que podem ser usadas e, portanto, ter sucesso também nesses processos, também. Sim. É então possível, não é? Mais difícil, mas é perfeitamente possível. E no caso da pessoa ser bisneto de português, é possível também essa nacionalidade? Temos que distinguir aqui uma situação. Se porventura, vamos partir do pressuposto que o bisavô é o português, o avô está vivo, o pai neto de português está vivo e o bisneto é aquele que tem interesse na nacionalidade portuguesa. Se todas as gerações estiverem vivas, é tudo muito mais simples. Ainda não tem tantos percalços, né? Não tem. É à partida, todos podem ser portugueses de origem, ou seja, o primeiro passo seria transcrever o casamento do bisavô se porventura ele tivesse casado no Brasil. Há casos em que casaram no Brasil, há casos que o casal, ambos portugueses, emigraram para o Brasil já casados, portanto não sabemos. Vamos partir do princípio que, num caso abstrato, português casou no Brasil. O primeiro passo seria transcrever o casamento
em Portugal. Esse processo, em média, demora cerca de 30 dias, é um processo relativamente simples. Depois disso, o avô poderia então requerer nacionalidade portuguesa por atribuição, portanto, nacionalidade originária, seria portuguesa desde o dia de nascimento. Esse processo demoraria 45 dias. De seguida, promoveríamos então a transcrição do casamento do avô, processo que demoraria 30 dias. De seguida, o pai deste interessado poderia requerer a nacionalidade também portuguesa por atribuição, o processo demoraria 45 dias. De seguida, seria a transcrição do casamento do pai, o processo demoraria cerca de 30 dias. E por último, seria então o processo do bisneto. E portanto, falando em termos abstratos, se todas as gerações estiverem vivas, atenção, o importante não é que o bisavô esteja vivo, o importante é que os descendentes estejam vivos, avô, pai, estejam vivos. Se todos estiverem vivos, à partida sim, todos analisando documentos, porque depois cada caso é um caso, mas à partida tudo será mais simples. E no caso de eu não ter a certidão de nascimento do meu bisavô, é possível encontrá-la? Isso é muito difícil? Como que funciona? Há escritórios, eu por vezes também faço algumas pesquisas, mas há escritórios, pessoas que não são advogados, são pesquisadores profissionais, muitos são historiadores, têm uma grande base de dados. Sim. E posso dizer que em 95%, quase 100% dos casos encontram os escritórios. Não é assim tão difícil quanto as pessoas pensam. E se houver divergências nos documentos, eu tenho que retificar ou não é preciso? Olha, tudo depende das divergências. Há divergências que são perfeitamente explicáveis, há outras que não são. O importante é saber se conseguimos fazer a correlação entre a pessoa a registar e o ascendente português ou os ascendentes portugueses. Ou, no caso de uma transcrição de casamento, temos que ver se o nome dos noventos, se nós conseguimos explicar que aqueles noventos são os portugueses. Eu não digo que exigem retificação de todos os documentos em todos os casos. São muito poucos os casos que exigem retificação de documentos, mas pode acontecer. Agora, há pessoas que desistem à partida só porque está diferente, em Portugal tinha um nome, no Brasil tem outro. Eu aconselho a que não desistam à partida, porque pode ser possível, mesmo sem retificar documentos, explicando as divergências. E para retificar costuma ser simples? Bom, as retificações à partida são feitas no Brasil, porque o que está correto são os documentos portugueses. Portanto, as retificações são feitas no Brasil, normalmente com advogados locais, está bem? Mas como eu disse, são muito poucos os casos que eu peço retificação de documentos. Sim. Bom, outra situação hipotética aqui. Sou casado com um cidadão português há mais de 3 anos. Eu posso, tenho direito à nacionalidade? Diz então a lei que o cidadão que casa com um nacional português, ao fim de 3 anos, pode requerer nacionalidade portuguesa. E, portanto, requerer, pode. Agora, temos que distinguir aqui duas situações. Os processos em que alguém casa com um português de origem ou com um português naturalizado. Aquele que casa com português de origem tem mais facilidade nestes processos, porque a própria lei já presume aquilo que é a ligação efetiva, não é? Porque estes processos, uma vez que admitem a oposição do Ministério Público por ausência de ligação efetiva à comunidade nacional, a alteração da lei veio então definir aquilo que são as provas de ligação. E, portanto, nos casos dos cidadãos que casaram com portugueses de origem, é muito mais fácil. Não quer dizer que os outros casos não sejam possíveis, são também possíveis, mas por vezes são um pouco mais difíceis, está bem? E se, no caso, não tiver tido casamento e sim uma união estável? É também, é exatamente a mesma situação, só que tem um processo prévio. O que é esse processo prévio? Temos que intentar uma ação de homologação, que no Brasil se designa de homologação, em Portugal designa-se uma ação de revisão de sentença estrangeira da união estável, em Portugal chama-se união de facto, e, portanto, depois de revista e confirmada essa ação, portanto, essa união estável em Portugal, a pessoa pode requerer, nos mesmos moldes, nacionalidade portuguesa, pelo facto de viver numa união estável com um nacional português. Se eu tiver casado no Brasil e não homologuei meu divórcio no Brasil, eu tenho que homologar em Portugal? Como que eu tenho que homologar? É demorado? Como que funciona esse procedimento? Bem, há uma coisa que eu gostava que compreendessem. As pessoas têm direito à nacionalidade portuguesa, têm direito ao passaporte, têm também obrigações. Por exemplo, se eu obtiver nacionalidade brasileira, uma das regras que me será imposta é votar. Portanto, eu terei que votar nas eleições, sou pena de pagar uma pequena multa, não é?
portanto, Portugal também tem algumas regras, não é? E uma das regras é transcrever os atos de registro civil. Eu não posso ter um estado civil no Brasil e outro em Portugal. Por muito que isso as pessoas gostassem, não é? Mas não pode ser. Se eu sou divorciado no Brasil, eu não posso ser casado ou solteiro em Portugal. Sim. Temos que ter o mesmo estado civil. Então, se porventura tivesse casado e divorciado no Brasil, depois de obter a nacionalidade portuguesa em Portugal, teríamos que transcrever primeiro o casamento e depois teríamos que homologar então o divórcio em Portugal através de uma ação de revisão de sentença estrangeira que, em regra, demora 4 meses. Se porventura essa ação for intentada em conjunto, isto é, suponhamos que você era a portuguesa por si e pelo seu ex-marido, se ele quiser também assinar uma procuração e dar entrada na ação de revisão de sentença estrangeira em conjunto, a ação demora cerca de 2 meses. Portanto, sim, ganhamos 2 meses. Não é obrigatório. Portanto, basta ser intentada pelo português, o interessado. Mas demora um bocadinho mais, 4 meses. Não é grave, mas é um bocadinho mais. E essa questão dos deveres, quando se obtém uma nova nacionalidade, muitas pessoas não se atentam não, a esse dever. Não, as pessoas acham que só têm os direitos do passaporte e não querem mais nada. Pode ser. Tem que informar quando muda o registro. Tem. Todos os registros, todas as suas atividades. Tá, é isso mesmo. E também muita gente tem dúvida, principalmente por cidadãos nascidos na Angola, Moçambique, que foram colônias portuguesas. Como que funcionam no caso desses cidadãos e que ocasionalmente foram para o Brasil e não sabem se tem ou não esse direito à nacionalidade? Como que acontece, Vasco? De facto, houve muitas pessoas que, depois da independência desses territórios, migraram para o Brasil. Aqui aplica-se uma lei diferente. Por vezes o consulado não consegue ajudar as pessoas e diz que os processos não são possíveis e podem ser possíveis. Eu recentemente tive um caso, felizmente concluí com sucesso, em que o pai do meu cliente tinha nascido em Angola, não me lembro exatamente se foi nos anos 50 ou nos anos 60 que ele nasceu, tinha até um passaporte emitido antes da independência, um passaporte português, o que fez com que o filho achasse que ele ainda hoje era português. Sim. E de facto ele não é português, perdeu a nacionalidade portuguesa depois da independência. Agora resta saber se ele pode conservar hoje, já depois da independência, muitos anos decorridos, se pode conservar hoje a nacionalidade portuguesa. E posso dizer-vos que neste caso concreto foi possível. E foi possível porquê? Porque ele conseguiu provar e mostrar que nasceu em Angola, tinha a certidão de nascimento, tinha até um documento complementar, que era o passaporte emitido na época da administração portuguesa, e mais, e que era fundamental, tinha um pai, portanto o pai dele, não era um pai, o pai dele era nascido em Portugal continental. E isso é que fez toda a diferença. Isso permitiu com que esse senhor conservasse a nacionalidade portuguesa, portanto tornou-se um português de origem, pediu a integração da certidão de nascimento em Portugal, isso foi concedido, e o filho dele pode também agora, ainda não deu entrada do processo de filho, mas o filho dele pode também agora ser português de origem. E, portanto, aquilo que lhe foi dito que não era possível, foi possível. E Vasco, para iniciar o processo de nacionalidade portuguesa, vamos supor que se eu fosse descendente, né, quisesse entrar com o meu processo, eu tinha que estar aqui em Portugal ou eu poderia estar no Brasil, por exemplo, para iniciar? A maior parte dos nossos clientes estão no Brasil. Os advogados podem fazer este tipo de processos, de resto, este tipo de processos só pode ser feito por advogados e solicitadores, advogados inscritos na Ordem dos Advogados em Portugal, e portanto, e nós advogados trabalhamos com procuração. Portanto, naturalmente as pessoas não têm que vir a Portugal apenas para este efeito, uma vez que podem assinar a procuração. No meu caso, eu exijo sempre, porque não vejo as pessoas pessoalmente, acabo por exigir assinatura com reconhecimento de firma, não que isso seja obrigatório, porque, como disse, sou advogado, os advogados podem aceitar procurações sem reconhecimento de assinatura, seja por semelhança, seja presencial, mas no meu caso eu exijo porque não tenho contacto pessoal com as pessoas. Então, gente, é isso. Foram umas principais dúvidas que chegam no escritório do Vasco a respeito de nacionalidade portuguesa, mas existem diversas outras situações também, né, Vasco? Existe. Cada caso é um existem caso. Existem inúmeras situações, mas não era possível isso, nesta conversa esclarecermos. Enumerar todos os fatos. Todas as hipóteses possíveis e imaginárias, não era de todo possível. E para encontrar o Vasco,
Vasco é muito simples, eu vou deixar todos os contatos dele aqui embaixo no box de informações, tá? Pra vocês. O e-mail dele, o site e o canal. Ele também tem um canal no YouTube, ó. Um colega meu do meu canal do YouTube com o conteúdo. Então vocês podem entrar, mandar um e-mail para ele para saber sobre o processo de nacionalidade de vocês. E eu gostaria muito de agradecer a sua presença. Eu é que agradeço, tive muito gostar. Foi muito um grande gostar. Prazer. Muito obrigado. E ficamos muito felizes, né, Bruno, de conhecer um advogado aqui em Portugal. É um advogado de confiança aqui em Portugal. Muito obrigado, muito obrigado. Então, pessoal, eu quero pedir para vocês curtirem bastante o vídeo. Aí tá aí, passa. Tem que entrar no clima aqui. Curtir o vídeo, compartilhar o vídeo para aquela pessoa que quer saber mais sobre o assunto de nacionalidade portuguesa, porque hoje nós estamos aqui, né, com o Vasco, com toda a sua vasta experiência sobre o assunto. Compartilha com seu amigo, sua amiga, alguma pessoa que tem interesse no assunto. Se inscreve aqui no canal. Muito obrigada por terem assistido. Um grande abraço, fiquem com Deus e eu espero vocês no próximo vídeo. Muito obrigado. Tchau. Muito obrigado.